Hello everybody. How are you? Ready to start our class from today? Good. Let's start. Okay. Today is June 8th, 2020, and this is our 12th class, okay? Good. In this class, we are going to learn about preposition of place. Ask and give direction information, question with the verb to be, ok? Nesta aula de hoje, nós vamos ver preposições de lugares, todas as preposições vocês já sabem, mas agora a gente vai usar para pedir informação sobre direções, pedir e dar informações sobre direções, ok? E perguntas com o verbo to be. Na aula de hoje, a pergunta vai ser só no singular. Porque nós vamos querer saber onde que está um lugar, onde que está, por exemplo, o supermercado, onde fica a drogaria. Então, de um em um lugar. Então, a pergunta vai ser com is, com o verbo to be is, porque a gente só vai perguntar um lugar de cada vez. Na próxima, a gente vai falar sobre vários lugares. Então, a gente vai fazer perguntas com are, ok? Que também é o verbo to be. Let's start. Good. Look at here. Nós temos aqui do ladinho as prepositions que vocês já conhecem. On, em cima, na, que pode ser na parede ou na rua. In front of, na frente. Behind, atrás. Across from, atravessando, ou seja, do outro lado da rua. And between, que significa no meio ou entre dois, ok? Aí a gente colocou aqui Subway Station. Acho que todo mundo já sabe o que é, mas não custa lembrar. Estação de metrô. Muito bem. Olha o que que vocês vão fazer. Em forma de listening, vocês vão ouvir essas frases, observar no mapa onde que estão esses lugares, esses places, e vocês vão completar com uma dessas prepositions, ok? Look at the map, complete the sentence, then listen and practice. But we are going to do this exercise as a listening. Nós vamos fazer como se fosse um listening. Então, você vai já ouvir e já vai completar. Mas confere no mapa qual é o local certo. Vamos lá? Lesson 14, Downtown, page 46, exercise 1, vocabulary, part A. Look at the map. Complete the sentences. Then listen and practice. 1. The drugstore is on Jefferson Street. 2. The department store is across from the movie theater. 3. The parking lot is behind the movie theater. 4. The bank is between the restaurant and the shoe store. 5. The subway station is in front of the shoe store. 6. The park is across from the school. Conseguiram? Pegaram todas as respostas? Ok. Depois que você pegou todas as respostas, pode voltar o vídeo de novo para ouvir novamente. Observe se está certinho. Olha lá. A drugstore, ela fica na Jefferson Street? Yes. Quando você usa on, quer dizer que aquela loja está naquela rua. Lembra do relógio que a teacher falou assim? The clock is on the wall. Ele está na parede, certo? Então, quando a teacher coloca aqui on, ele pode ser na rua, na parede, né? Pode ser em cima de alguma coisa também. Então, ele tem várias posições. Em inglês, quando eles querem falar na parede, eles usam on. Eles querem falar tá nessa rua, eles usam on, ok? Continua. Look at this. The same map. Look, plaza, movie theater, Sally shoe store, the state bank. What you are going to do here? Look at the map and make true or false sentence statements. A classmate answer true or false. Essa atividade é para você fazer em casa a parte escrita. Quando a gente voltar para a escola, a gente vai fazer as questions. Ah, eu posso fazer perguntas? Eu posso praticar em casa? Pode. Você pode praticar em casa, fazendo perguntas para seus pais, sua mãe, se alguém puder te ajudar. Ou
junto com um colega, com videoconferência, uma ligação de vídeo, né? Você pode fazer com seu colega, porque aí você vai praticando. Quando você chegar na sala de aula, você já tá craque, né? Então, olha só, a teacher deu aqui alguns exemplos, ó. The state bank is between Tom's restaurant and Sally's shoe store. Vamos lá, o state bank between Sally's restaurant and Tom's restaurant e Sally's shoe store. Certo? Certo. Então, it's true. Aí você marca o true. Sim. A outra pessoa, no caso, vai responder se está certo ou não. Então, se você faz essa afirmação, a pessoa que está trabalhando com você, ela vai dizer se está certa ou não. Ela tem que olhar no mapa, conferir se o banco está no meio da Sally da Sally Shoe Store e do Tom's Restaurant. Se tiver, você fala true. Se não tiver, você fala false. Understand? É importante que vocês já tenham umas frases de vocês prontas para que na hora você não fique lá demorando muito tempo para pensar nas frases, tá? Então, pensa já na frase, anota a frase aqui e depois a gente brinca do verdadeiro ou falso. Olha a próxima frase. The park is on Park Avenue. Park está na Park Avenue? Yes, it's true. Ah, teacher, eu posso fazer perguntas falsas? Pode. For example, você pode falar assim: The discount drugstore is on Lake Avenue. It's false. For example, another question. The Global Internet Café is in front of State Bank. Of course not. Okay? It's false. Let's continue. Finish to do this exercise in your notebook, okay? Here, let's listen Jackie and Lizzie talking about the places in downtown, okay? Listen first, after that, we are going to check your comprehension. Page 47, Exercise 2, Language Focus, Part A. Jackie and Lizzie are downtown. Listen and practice. I'm hungry. Let's go to Tom's restaurant. Okay, where is it? I think it's on Park Avenue. Oh, is it across from the Internet Cafe? No, it's not. It's next to the bank. But the bank is on Jefferson Street. Uh-oh, I'm lost. Let's look at the map. Perceberam? Ok, a Jack fala: Oh, I'm hungry. Estou com fome. E ainda sugere: Let's go to Tom's restaurant. Vamos lá no Tom's restaurant? Good, a Lizzie aceita. Mas ela fala assim: Where is it? Onde que é o Tom's restaurant? Né? Aí ela fala: A Jack, I think it's on Park Avenue. Eu acho que é lá na Park Avenue. Oh, it's across from the Internet Café? É atravessando, é do outro lado do Internet Café? No, it's not. It's next to the bank. But the bank is on Jefferson Street. Mas o banco fica na Jefferson Street. Oh, no, I'm lost. Let's look at the map. Melhor olhar no mapa, né? Se você está num lugar que você não conhece, o ideal é olhar no mapa. Mas olha que legal. Aqui nós temos a perguntinha com is it. Ele está nesse lugar? Ele é across from the Internet Café? Esse lugar que a gente quer, no caso, Tom's Restaurant, is across from the Internet Café? It is on Jefferson Avenue. It's in front of the park. Então, esse is it, você vai fazer perguntas para saber se é ou não nesse lugar que você está sugerindo. Ele fica na frente da escola? In front of, across from, next to, between, behind. Understand? Então, vamos começar a praticar essas questions. Look at here. Observe o mapa e forme perguntas com is. Perguntas que inicia com is. Por que a gente vai formar pergunta que inicia com is? Porque nós vamos fazer perguntas de um lugar de cada vez, ok? Aí a teacher colocou aqui, ó, uma palavrinha nova. On the corner of. On the corner of significa na esquina. For example, eu posso dizer que Global Internet Café
is on the corner of Jefferson Street and Park Avenue. Yes? Yes. Eu posso também dizer que Tom's Restaurant is on the corner of, olha aqui, ó, na esquina, on the corner of the Jefferson Street and Center Avenue, ok? Good. Agora, pay attention, ó. Quando eu uso a palavra across from e in front of? In front of, olha o caso do subway station. Ele está in front of the Sally Shoes, porque está na mesma calçada, bem na frente. Mas se eu quiser dizer assim, que o Plaza Movie Theater is in front of the Green Department Store, tá certo? Porque cada um está numa calçada, um está desse lado da rua, o outro está do outro lado. Então, eu não posso usar nesse caso aqui, ó, quando você tem que atravessar a rua, in front of. Eu tenho que usar across from, porque across from é quando você fala que uma loja está do outro lado da rua em direção à outra. Mas você tem uma rua que você tem que atravessar. Então, essa rua separa, ela não está exatamente in front of. In front of é quando está na mesma calçada. Isso se referindo a ruas, tá? Mas se você estiver falando, por exemplo, seu amiguinho, ele está na sua frente, não tem rua atravessando, né? In front of. Não precisa usar cross from, você pode usar in front of, ok? Então, agora faça para a teacher várias frases, tá? É, não precisa ser verdadeiras, tá? Você vai sugerir aqui, ah, como se você não soubesse, como se você fosse uma pessoa nova na cidade. Is the parking lot in front of the Tom's Restaurant, across from the Tom's Restaurant, between the discount drugstore and Global Internet Café? Então, você pode usar qualquer preposition e qualquer lugar do mapa para colocar ou fazer essa pergunta, porque você não sabe da resposta, né? Você está fazendo a pergunta para saber a resposta depois. Então, vamos lá? Vamos fazer? Good. In this page, page 47, you are going to practice the pronunciation. Observe that the pronunciation with a sentence with is. In the end of this sentence, you need to loud your voice a little bit. Look at here. Do you have a loud here? A loud voice here in this part. Let's listen and check. Page 47, exercise 3. Pronunciation. Yes, no questions. Oh, sorry. I'm so sorry. Page 47, continue. Exercise 3. Pronunciation. Yes, no questions. Listen. Notice the intonation in the questions. Then listen again and practice. Is the school on Park Avenue? Yes, it is. Is the restaurant in front of the drugstore? No, it's not. Viram? Perceberam que nesse pedacinho da frase, quando você faz uma pergunta com is it ou is the, o finalzinho dela é que vai aumentar a entonação da sua voz, ok? Isso aí é só para perceber essa entonação de voz na pronúncia, tá? Ok, let's speak a little bit. Think of a place in your town or city. Imagine um lugar na sua cidade, mas não fale para ninguém. Só imagine. Imaginou? Tem que ser um lugar conhecido pela maioria das pessoas da cidade, tá? Não pode ser, por exemplo, a vendinha do seu João Manuel ali da esquina. Qual esquina? Não sei quem é seu João Manuel. Então, não serve. Tem que ser, por exemplo, um museu na cidade, um shopping, um cinema, ou então um restaurante famoso, ou então uma loja de brinquedos, um parque, um lugar que virou atração turística na cidade, ok? Então, agora, depois que você pensou e não falou para ninguém, você vai fazer, você vai ficar quietinha. E aí a gente vai brincar assim, tá? Você pode brincar com a sua mãe ou com seu pai. Então, sua mãe e seu pai pensou, por exemplo, no shopping estação. E aí você vai fazer as perguntas. Is there a supermarket near
this place? Is it across from a gas station? Is it on Miguel Sutil Avenue? Understand? Então, dessa forma, você vai fazendo perguntas até adivinhar o nome desse local que a pessoa pensou. Você vai praticando dessa forma em casa. Quando a gente chegar na sala de aula, vocês vão praticar com seus colegas. Então, quem praticou em casa vai estar na frente de quem não praticar, né? Por quê? Porque se você praticou em casa, você já sabe como fazer as perguntas, você já sabe mais ou menos quais lugares você vai escolher quando essa pessoa te perguntar. Vai ficar bem mais fácil, tá? Vamos praticar? Então, vamos lá. Isso aqui é só para fazer oralmente. Ah, mas eu posso escrever no meu caderno as perguntas para que quando a gente voltar eu não esqueça? Pode, fica até melhor. Você pode colocar lá no seu caderno, página 47, page 47, exercise number 4, unit 4, exercise number 4, speaking. E aí você faz as perguntas, tá? Fazendo as perguntas, é só no dia da aula você abrir o caderno que você vai ver, ok? Good. Did you finish to do all the exercise? Ok, now you are going to check your answer, ok? Look at here, across from, behind, between, in front of, and across from again. Here. A teacher colocou aqui alguns exemplos. Não significa que os seus têm que estar igualzinho aos meus, tá? Você pode fazer diferentes, porque tem vários outros locais aqui que você pode ter usado para fazer suas frases. Mas, quem não teve ideia nenhuma, quem não conseguiu fazer, a teacher colocou alguns modelos aqui. Então, olha só. Is the park across from Sally's shoe shop? No. No, it isn't. Is the Global Internet Cafe next to the discount drugstore? Yes, it is. It's the Plaza Movie Theater in front of the Green Department Store? No. Não está in front of, porque, lembra que a teacher falou? Porque você tem que atravessar a rua, então é across from. Is the subway station across from the State Bank? No, subway station está aqui, State Bank está bem aqui. O máximo que eu poderia dizer é next to or near, tá? Mas aqui, no, it isn't. Okay, everybody. If you have time, please watch this video. In this video, you are going to see places in the city. Você vai ver lugares na cidade. Conversas, uma musiquinha, vai ser bem legal. E você vai melhorando o uso das suas prepositions, de perguntar onde que é tal lugar, tá? Assistam para a teacher. Okay, everybody. We finished our class for today. And I hope I could help you. Okay? If you have any doubt, please ask me on the Google Classroom or send me an email, okay? See you later. Bye-bye, everybody.